فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ويقول جل وعلا في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala, com toda a sua bondade, toda a sua misericórdia e benevolência, Allah criou a sua criatura, que é o ser humano. E ainda criou na melhor perfeição. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan at-taqwim. Depois de Allah subhanahu wa ta'ala criar este ser humano na melhor perfeição, Allah subhanahu wa ta'ala honrou também o ser humano. Wa laqad karramna bani Adam. Nós honramos o ser humano. E é daí que Allah subhanahu wa ta'ala quer que este ser humano saia do dunya triunfado, ganhando o prêmio de Allah subhanahu wa ta'ala, que é o Jannah. E para isso, Allah subhanahu wa ta'ala alerta aos crentes, dizendo, Ya ayyuhalladhina amanu, ó vós que credes, ó muçulmanos, udkhulu fi silm kafa, entrai no Islam por completo. Entre no Islam completamente. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ E não sigam os passos do shaitan. Afinal de contas, quem é esse shaitan? Allah subhanahu wa ta'ala diz, إِنَّهُ Certamente ele, لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ Ele é o vosso grande inimigo. É um grande inimigo que vai travar o vosso sucesso aqui no dunya. É um grande inimigo que vai travar o vosso sucesso no Akhira também. Afinal de contas, quando é que começou a nossa guerra com o Shaitan? Maso alahnahu mundo harabnahu. Maso alahnahu mundo harabnahu. Nunca tivemos tréguas com ele desde que começamos a guerra com ele. A guerra do Shaitan e o ser humano começa quando? Quando voltamos à história da criação do ser humano, Allah subhanahu wa ta'ala recorda-nos. Diz, Ya ayyuhalladhina amanu, ó crentes, la yaftinannakum ash-shaytan, não se deixe enganar com fitna do shaytan, kama akhraj abawaykum min al-jannah, assim como ele atrapalhou os vossos pais Adam e Hawa e tirou a eles do Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala, quando conta o início da história da nossa inimizade com este inimigo invisível, com esse inimigo invisível, inimigo declarado invisível, como é que você pode lutar com um inimigo que está declarado e ele é invisível? Allah ta'ala diz: Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Que ele, o Shaitan, e os seus aliados conseguem vos ver, conseguem seguir-vos passo a passo, min haythu la tarawnahum, de forma que vocês não conseguem ver a ele, para poder enfrentar. No entanto, Allah subhanahu wa ta'ala, quando conta a história, diz que quando criou Adam, alayhi salatu wassalam, então Allah subhanahu wa ta'ala ordenou os anjos para fazerem sajda em honra do ser humano, em prestígio e privilégio para o Adam. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا Adam, nós honramos Adam, alayhi salatu wassalam. E este, o inimigo invisível da geração dos jinnis, porque o jinn é derivado de invisível. Al-jann, alladhi la yura. Al-khafiyun. É por isso que se chama o feto. Na barriga da mãe chama-se janine em árabe, porque não é invisível, é invisível. Então o jinn também é o invisível. E ele
O shaitan kana min al jinn. Kana min al jinn fa fasaqa an amr rabbi. E ele desobedeceu a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando Allah subhanahu wa ta'ala ordena os anjos fazer sajda, o shaitan, esse nosso grande inimigo, ele estava no auge da obediência de Allah. Estava em cima, na crença. Estava em cima, na prestação do ibadat para Allah subhanahu wa ta'ala, seus louvores. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala havia lhe honrado em chamar ele também de malaika. Allah disse, mandei, ordenei os anjos. Não separou anjos e shaitan, não. Não disse anjo e esse jinn. E quando lhe malaika, e dentre esses estava o shaitan. O sujudu li Adam, fasajadu, todos fizeram sajda, takrimatan, de Adam, alayhi salatu wasalam, para honrar Adam, alayhi salatu wasalam. Illa Iblis, excepto o nosso inimigo. E Allah agora declara as suas origens. Quando a pessoa não vale nada, você lembra-se, lembra a ele quais são as suas origens. Quando a pessoa não tem valor, não quer se dar o seu valor, lembra a ele de onde é que você vem. Abnaukat yadkar. Lembra você de onde é que você vem. Então Allah subhanahu wa ta'ala, quando chamou a fazer sajda, um rolo, wa idkhulna lil malaika, não mencionou que ele não era anjo, não era malak. Mas quando desobedeceu, diz, illa iblis kana min al jinn. Esse era o jinn, não é? O anjo, criatura de nur. Esse é o jinn, criatura feita de fogo. Kana min al jinn, fa fasaqa an amr rabbi. Aí começou a nossa inimizade. Ele negou-se a fazer sajda para Adam, alayhi salatu wassalam. Motivos quais foram? São os mesmos motivos que ele, o shaitan, usa para destruir a geração de Adam, alayhi salatu wassalam, até o dia de Qiyamah. Dois assuntos. Al-Kibro, o orgulho. É o quê? O orgulho. E a desobediência. Ele foi orgulhoso. Estakbar. Ele achou-se muito superior. Então Allah subhanahu wa ta'ala tirou a ele do seu rahma. Quando ele recusou obedecer a Allah, Allah tirou a ele do seu rahma. Resumindo a história, Allah subhanahu wa ta'ala diz, qala khuruj minha. Sai agora do grupo dos abençoados anjos. Fa innaka rajim. Você está amaldiçoado. Wa inna alayka al-la'nata ila yawm al-din. E você tem a minha maldição até o dia de Qiyamah. E ele era muito esperto. Quando ele se apercebeu que Allah subhanahu wa ta'ala, a palavra dele não muda. La tabdila li kalimati Allah. Allah diz uma vez aquilo só. La mubaddila li kalimati. Allah não muda a sua palavra. Walan tajda li sunnatillahi tabdila. Jamais encontrarás na tradição de Allah subhanahu wa ta'ala mudança. Allah quando diz a si mesmo. E ele sabia. É um grande ânimo, o shaitan. Ele sabia se Allah disse a si mesmo. Então ele quis jogar no seguro. O que ele fez? Qala rabbi andirni ila yawmi yub'athun. Oh Allah, dê-me a chance de existir até o dia de Qiyamah. Que eu exista até o dia de Qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala diz, qala fa innaka min al-mundharin. Olha, já tens o seu pedido. Queres ficar até o dia de Qiyamah? Fica. Tens esse direito. Então ele sabia que Allah não vai mudar a sua palavra. Que disse que ele ficar até o dia de Qiyamah e agora vai trair. Não. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Então, quando ele se apercebeu e conseguiu ganhar a promessa de Allah lhe deixar até o dia de Qiyamah, agora ele exibiu o desafio para Allah. Qala fa bi'izzatika. Vejam só, quanta arrogância. Que a arrogância é qualidade do shaitan. Qala fa bi'izzatika. Ele tem a ousadia de olhar para Allah e dizer, fa bi'izzatika. Eu juro pela sua honra.
لأغوينهم أجمعين. Eu vou destruir a todos eles. Vou extraviar a todos eles. E vou desviar a eles todos. Ah, deixou uma solução. إِلَّا عِبَادَكَ مِنُهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Excepto os seus servos, daqueles que foram sinceros nas suas ações. Por esta razão, muitos de nós fazem a ibadat. Nós fazemos a ibadat, jejuamos, mas já fazemos o salat, damos caridade, fazemos muito trabalho de din. Mas não está lá o ikhlas lillah. E todos aqueles que estão fora de ikhlas, estão na isca do shaitan. Porque o shaitan disse, إِلَّا عِبَادَكَ مِنُهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Excepto os sinceros, eles estão fora das minhas garras. Então, فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنُهُمُ الْمُخْلَصِينَ. E Allah subhanahu wa ta'ala é outro. Aceitou o desafio. قَالَ فَالْحَقُّ وَالْحَقُّ أَقُولُ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِلْكَ وَمِمَّنْ تَبْعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ. Allah diz que eu falo, eu sou a verdade e digo a verdade. A minha palavra não muda, eu vou encher o Jahannam contigo e com todos aqueles que te seguiram. E não me importo. Então, depois Allah subhanahu wa ta'ala de acabar esse desafio, o shaitan saiu dali e disse a Allah que eu vou destruir. E dito e feito, começou no Jannah. Foi ter com Adam e destruiu a ele. E Allah subhanahu wa ta'ala fica nos dando dicas. Allah gosta de nós. Allah ama os seus servos. Allah chama com carinho. Ya ayyuhal insan. Ó ser humano. Quer seja você muçulmano, não muçulmano, kafir, cristão, todos. Ya ayyuhal insan. Ó ser humano. Ma gharraka bi rabbika al-karim. O que é que te distraiu do seu Criador generoso? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Aquele que te criou na melhor perfeição e te fez perfeito e completo. O que é que te desviou de Allah? Allah gosta de nós. Allah vai dando dica a nós. Ya ayyuhalladhina amanu. Quando chamou o ser humano todo em geral, agora chama os muçulmanos. Ya ayyuhalladhina amanu. Udkhulu fi silmi kafa. Entre totalmente dentro do Islam. Como se lá estivesse a chover, lá fora entra dentro. Para não apanhar nem umas gotinhas de água de chuva. Entra. Udkhulu fi silmi kafa. Wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan. Não fique lá fora no espaço do shaitan. Entra dentro. Allah lembra. إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Ele é vosso inimigo. Allah está a lembrar a nós. Allah lembra a nós. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغُلْ. Lembra o meu servo. Se o shaitan te atrapalhar um bocadinho, você cair em falhas, em zalat, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغُلْ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. Volta, peça isti'aza billah, peça refúgio a Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, por gostar de nós, lembra-nos também. وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنَ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ. Diga constantemente, oh Allah, meu Criador, peço refúgio contra Hamazati Shayatin. Hamazati Shayatin são aquelas incitações internas que o Shaitan faz para destruir o nosso sucesso aqui no Dunya assim como no Akhir. Mas infelizmente é ser humano. Não quer ouvir o chamamento de Allah. E ele dá ouvido ao chamamento do Shaitan. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. الشيطان esse vosso inimigo vos amedronta pela pobreza. Ele assusta-vos com a pobreza. Ameaça-vos da pobreza. Ele sabe que o ser humano tem um pavor em ser pobre.
Ele quer ser sempre poderoso. Quer ter de tudo. Ele quer ser eterno. É isso que ele foi usar para Adam, alayhi salatu wassalam. Hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla? O Adam, não queres que eu te indique uma árvore, uma planta, que com ela você consegue a eternidade e um reinado infinito? Logo Adam se amoleceu. Então o mesmo que faz conosco. A shaitani ainda como o faqra. O shaitani vos ameaça da pobreza. Faz esquecer que Allah é que é o sustentador. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. E este versículo, Allah ligou logo com o chamamento para a ibada. E o shaitan pegou naquilo mesmo. E trabalhou o ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Que eu criei o ser humano e o gênio somente para a minha ibada. مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Eu não quero que eles trabalhem para me dar risco. Deixem o dunia. Por quê? إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Allah, ele é que dá o risco. E ele nunca entra em falência. Hoje, uma pessoa pode dar, mas chega um dia que também fica cansado. Mas Allah huwa ar-razzaq, bisigat al-mubalagha, com um termo mais enaltecido. Não é raziq. Raziq é bom. Razzaq. Yankathiru rizq. E ele não é um fraco, que dá risco hoje, amanhã está falido. Como ser humano. Hoje tem, amanhã não tem. Wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas. As pessoas são assim. Mas Allah diz: Inna Allah wa ar-razzaq dhul quwwa. Ele é o forte. Al-matin. Ele é o estável, estático. Não vai abanar nada. Vem no hadith que Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: Que لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم. Se toda a humanidade, desde o primeiro até o último, desde os índices até os dínios, estiverem num único campo e cada um pedir aquilo que ele quer. Se eu começar a perguntar, uma pessoa o que é que você deseja, antes de chegar ao iftar, até antes dele acabar, o que é que ele quer? O que é que ele gostaria de ter e de ser? Mas Allah diz que eu junto toda a humanidade e digo a todos: peça cada um o que quer. Você pede, até lá vai te ajudar também. Já acabou, não queres mais? Diz que com todo esse pedido de cada um, se Allah conceder a cada um tudo que ele pediu, não vai diminuir nada do meu tesouro. Não vai diminuir nada. Apenas para exemplificar, porque quando se dá, diminui, diz que é illa, excepto como se alguém colocasse uma agulha fil barro, falhando bem maior. Veja quantas gotas de voltar à agulha do oceano. Eu aquilo que diminui quando toda a humanidade pedir. Allah é o razzaq dhul quwwati al-matin. Mas o shaitan veio nos ameaçar pela pobreza. A shaitan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. O shaitan vos ameaça da pobreza. É por isso que você não resiste em cometer o haram. Você não resiste em roubar. Você não resiste em fazer juros. Você não resiste em burlar o outro. Você não resiste em matar para usurpar do outro. Tudo você deve fazer, porque você tem medo de ser pobre. Vai dizimar o outro, porque eu quero ter e juntar para poder me garantir a mim só. O yamurkum bil fahsha. E por causa do shaitano de ameaçar da pobreza, temos medo da pobreza, então praticamos fahsha, tudo que é proibido, Allah proibiu. Em todos os aspectos da nossa vida, praticamos tudo que Allah proibiu, porque você tem medo da pobreza. Você esqueceu que Allah é o sustentador, Allah é que dá, Allah é que cuida. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: cuidado com o shaitan. Wallahi ainda com maghfira.
Allah subhanahu wa ta'ala com as suas ordens promete o quê? O seu perdão. Por que que Allah começou com o perdão? Allah promete o perdão, por que começou com o perdão? Porque a nossa natureza é errar toda hora. Kullu bani Adam khata'u. Vocês estão toda hora a errar. Estão toda hora a pecar. Então Allah promete o perdão para você. Wa fadlan, e Allah vai dar você jannat. Em seguida, Allah subhanahu wa ta'ala, chamando de atenção, diz que, olha, وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ. Peça a Allah subhanahu wa ta'ala de proteger contra a hamazat, contra as fitnas do shaitan. Peça a Allah subhanahu wa ta'ala de afastar da presença desses shaitans. Peça a Allah. E o pedido não deve ser só verbal. Deve ser um pedido com atitude. Através do ibadat para Allah. Através do shukr para Allah. Através do hamd e louvor para Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ordena isso. Façam isso. Se não, o que vai acontecer? Se vocês não fizerem isso, lembrem-se que vão se arrepender. E quando é que vão se arrepender? Hatta idha jaa ahadahumul maut. Que não aconteça que tu não mude sua atitude e afastar do shaitan, pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para te proteger, até que chegue a sua morte. Porque quando chega a sua morte, se você não se protegeu do shaitan, se você não se afastou das maldades do shaitan, que o shaitan vem criar problemas na sua vida, no dunya também, os problemas dos lares, quem cria é o shaitan. A desavença no serviço, quem cria o shaitan. O problema dos empregos, quem cria o shaitan. Tudo, ele está lá. E ainda como o faqra. Te ameaça de pobreza. Que você não vai crescer. Diz para a mulher, você com esse homem falido, não vai crescer. Ele tem dinheiro, mashallah. É um homem perfeito, tem dinheiro. Quando Allah, o shaitan vai dizer à mulher, que esse bairro aqui não vai dar nada do dunya. Você é de comer e beber o salat. E ainda como o faqra. Que cuidado com a pobreza. Esqueceu quem dá o risco é? Allah. O shaitan é que traz a desonestidade das pessoas no seu trabalho. Porque ele ameaça que você vai ficar para trás. O teu patrão está a subir. E você está cada vez para toda a vida empregado. Abra o olho. Faça alguma coisa. Mas qual é a coisa que você precisa fazer? Se, além do halal, o certo. Esse faça alguma ideia. Qual é a ideia? É aquela ideia do haram que ele quer. A shaitan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Está no negócio. O seu companheiro está a crescer mais. Você tem que prejudicar a ele. Porque senão você vai ficar para trás. É assim que o shaitan trabalha. E não só. No ibadah também. Você está a fazer muito ibadah. O shaitan vem lá. Hoje, mês de Ramadã, estamos já quase na última dezena. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos chama, nos proteger do fogo do inferno. A shaitan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Então vejam só o que Allah está a dizer aqui. Hatta idha jaa ahadahum al-maut. Quando chega a hora da morte de cada um de nós. Qala rabbi irji'un. Ele dirá, oh Allah, faça-me voltar. Oh Allah, faça-me voltar. Para onde? Para o dunya. O Allah quer voltar para o dunya. Se perguntássemos a ele, queres fazer o que no dunya? Tens uma obra inacabada. Tens um negócio que não fechaste. Deixaste algum crédito. Ou havia um depósito para fazer. Pergunta a ele. O que é que você quer fazer no dunya? Qala rabbi irji'un. Qual é o desejo desta pessoa que está a morrer hoje? E ele pede a Allah que eu quero voltar para o dunya. Qual é o desejo dele? La'alli a'malu saliha. Talvez, o Allah, eu possa fazer uma ação boa só. Ele já tem yaqeen que uma ação boa ia lhe salvar. La'alli a'malu saliha fi ma taraktu. De tudo que eu deixei no dunya, Allah. Não fiz ibadah, não fiz salat. Eu quero uma chance.
L'anli amal salihan. Fima tarak. Para me salvar. Eu estou pronto, Allah. E Allah, no outro versículo, não na sequência, diz: Allah vai perguntar ao ser humano. Não sei. Daqui. Vai perguntar: Awalam nu ammirukum. Ma yatadakkar fihi man tadakkar. Waja'akum nadir. Não te dei uma vida suficiente para refletires. Sei que você tinha para refletir. Waja'akum nadir. E vieram vários aqui chamar a atenção, aconselhar a você. Você não mudou, vai mudar em um dia. Allah subhanahu wa ta'ala, em resposta a este pedido, o que vai dizer? Kalla. Jamais. Kalla. Innaha kalimatun huwa qailuha. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi ba'atun. Esse é um simples desejo que você vai ter, mas atrás de si está a vida do qabr até o dia de qiyamah. Em seguida, Allah subhanahu wa ta'ala faz um pequeno relato de como é que vai ser a situação depois deste homem deixar o dunya. Allah subhanahu wa ta'ala diz: quando chegar a hora do qiyamah, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ فَمَنْ تَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala diz que voltar não é possível. Mas, no entanto, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, quando for soprado na trombeta, que é do dia do Qiyamah, então Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ. Neste dia de Qiyamah, que agora está acontecendo, já não há familiaridade, já não há amizade. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. É dia esse que cada um vai fugir do seu irmão. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. Vai fugir da sua mãe, também vai fugir do seu pai. وَصَحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Vai fugir até da esposa e dos filhos também. Cada pessoa, cada indivíduo estará preocupado, estará numa preocupação que lhe vai fazer esquecer e fugir da sua família. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz que nessa altura chegar, ninguém vai querer saber de ninguém. E Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que nessa altura o sol estará a bimikdar mil, estará na altura de um mil, seja uma altura de um quilômetro, ou no pau de um surmá, em cima das cabeças, cada um suando e vertendo o seu suor, e até próprio ele se afogar, consoando os seus pecados, ele vai se afogando no seu suor. E Allah subhanahu wa ta'ala virá para fazer o julgamento. E no entanto, os ayats continuam. Allah subhanahu wa ta'ala diz: será colocada a balança. Vamos colocar a balança. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَمَنْ تَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Aqueles cujas suas boas ações pesarem mais, essas pessoas, sim senhora, elas estarão bem-sucedidas. Porque elas no dunya praticaram boas obras, e aqui no dunya essas pessoas fugiram e abstiveram-se das maldades de Shaitan. Agora, وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Aquele cujas suas ações boas foram menores, pesaram menos, فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ. Esses são aqueles que destruíram a si mesmos, são aqueles que prejudicaram-se na sua vida, são aqueles que perderam tudo. فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. E eles estarão no Jahannam para sempre. Estarão no Jahannam para sempre. Quando eles morrerem sem imã, estarão para sempre. Mas se morrer com imã, sim senhor, estará para algum tempo. Mas tempo esse que ninguém gostaria de estar nem um segundo. Vejamos por quê. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz: Talfahu wujuhahumun nar wa hum fiha kalihul. Que o fogo do Jahannam vai soprar para suas caras.
tornando a eles como se fossem cabeças de cabritos torradas, ficando com a pele toda ela retraída. Então, esse ser humano ainda não entrou no Jahannam, mas o fumo e a quentura do Jahannam já transformou a sua cara torrada. Imagina ela se ele entrar. Ele ainda está distante. Já está torrado. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. E aí já começa Allah subhanahu wa ta'ala a falar. Alam takul ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Ó ser humano, hoje queres reclamar o quê? Hoje queres chorar por quê? Não ouvias o meu chamamento no dunya? Não eram estudados os meus versículos? Não era chamada a atenção a respeito dos meus mandamentos? Alam takul ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Mas vocês desmentiam. E o desmentir, existe duas maneiras de desmentir. Existe um desmentir que torna a pessoa kafir. São aqueles que não acreditam no Islã. Diz que isso tudo é uma mentira. Existe outro desmentir que é negar, de admitir que isso é uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala para eu praticar. É aquilo que muitos de nós fazem. Não admitem, negam as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando Allah subhanahu wa ta'ala chama para o salat, ele nega. Quando Allah subhanahu wa ta'ala chama para a obediência, ele nega. Quando chama para a honestidade, ele nega. Quando chama para a castidade, ele nega. Quando diz abstenha-se do zina, ele nega. Quando diz que não pode roubar, ele nega. Quando diz que não pode mentir, ele nega. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Você desmentia os meus versículos. Então, qual é a justificação que vão dar? Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Oh Allah, perdoa-nos. Os nossos instintos, a nossa maldade superou-nos. Ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. E nós estávamos perdidos, ya Allah. Hoje queremos uma segunda chance, ya Allah. Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna وَكُلْنَا قَوْمًا ضَالِينَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْهَا فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ. Que o Allah tira-nos do Jahannam a nós. Se nós voltarmos, é porque somos totalmente injustos. Vão pedir uma chance de sair do Jahannam. Allah Ta'ala a dizer para eles, قَالَ اخْسَأُ فِيهَا. Oh, vocês, fiquem aí para sempre. اخْسَأُ فِيهَا é uma maneira de afastar um cão. Allah vai afastar a estes como se estivesse a afastar um cão. Qala khsa'u fiha. Fique aí e não me dirijam a palavra. Wala tukallimun. Não falem comigo. Por que que Allah diz que não falem comigo? Allah vai ter justificativo. Innahu kana fariqu min ibadi. É este grupo que temos que pertencer. É este grupo que nós temos que pertencer. Allah vai dizer: Innahu kana fariqu min ibadi. Olha, existia um grupo de meus servos lá no dunya, yaquluna rabbana, que eles sempre suplicavam para Allah, amanna faghfir lana warhamna, que nós trazemos em mano a sua palavra, ou Allah perdoa nós, ou Allah dê-nos misericórdia. Mas, no entanto, o que é que vocês faziam deles? Fatahastumuhum sukhriya, vocês gozavam desses bons crentes, gozavam dos bons muçulmanos. Quando o muçulmano cumpre com a sunna do profeta sallallahu alaihi wa sallam, deixa a barba, então você próprio muçulmano gozava ele. Quando a tua irmã muçulmana põe hijab, veste decentemente, você própria muçulmana goza ela. Quando o seu irmão opta pela honestidade, você próprio goza ele, que você é um atrasado. فَتَّخَسْتُمُوهُمْ سُخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي. E por causa de você estar envolvido nas suas maldades e no seu gozo, você esqueceu de Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah ta'ala, finalizando, já terminou o tempo, diz aqui: Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. A este, sim senhora, eu dei a eles a melhor recompensa pela paciência que eles tiveram no dunya, é obedecer aos meus mandamentos e cumprir com o meu din, seguindo o sunnah do profeta sallallahu alaihi wa sallam.
eu tornei a eles faizina, tornei a eles triunfadores. Hoje triunfaram com a minha misericórdia e terão o Jannat, inshallah. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça-nos pertencer a esse grupo daqueles que se arrependem para Allah subhanahu wa ta'ala e daquelas pessoas que sejam salvas do fogo de Jahannam. E já agora podemos começar, inshallah, já estamos prestes a entrar na última dezena. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para nos afastar e proteger a nós e as nossas famílias do fogo de Jahannam, inshallah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.